넌 내게 멋있어. Não se mexa. Ainda estou vivo. Obrigado, senhor. Vá e se proteja. Oh, a ferida não está fechando. Você vai ficar bem. Precisamos de mais gente como o senhor. Você está salvo. Vê navios com quais enchentes. Não se mexa. Já tinha até perdido a esperança. Vá, cuide-se. Ah!
Vão nos ver. Huge wish way. Aqui! Você vai ficar bem. Acabou. Obrigado. Vá e se proteja. Sinto tanta falta deles. Chiharu! Negli Farsinta! Tend to my hand! Negium Harsinta, sué. Senhor, acho que era seu destino vir aqui. Recebemos essa armadura do homem que a criou. Ele fugia dos mongóis. Ela foi feita para o Khotun Khan. Mas eu é que vou usar. Obrigado por cuidar dela. De nada, senhor. Consegui as partes da armadura dos mongóis. Preciso voltar ao aprendiz.